Meu nome é Valdete com W. Valdete Maria de Nascimento Bezerra. Em tempos de acordo ortográfico, é bom ficar de olho na grafia das palavras para não escorregar no português. Como é seu nome mesmo? Valdete, com W. A governanta mais misteriosa de Caramirim não se cansa de destacar essa característica especial do seu primeiro nome. Ela repete quantas vezes forem necessárias. Prazer todo meu. Valdete com W. Meu nome é Valdete com W. Agora que todo mundo já sabe soletrar o nome da Valdete com W corretamente, é hora de testar os conhecimentos da galera com outros nomes difíceis de personagens. Vamos lá, video show. Vamos logo que eu quero acertar esses nomes todos, vai. Vamos ver o que vai acontecer. Ele era conhecido como Seu Memé, mas na certidão de nascimento tá bem diferente. Fala Médis Carmelo, um criado seu. Fala Médis, P-A, fala L-A. M-E-D-E-S. Palamedes. Palamedes. E não é que o nosso amigo acertou? Tá vendo aí, seu Memé? Seu nome não é muito difícil, não. Todo mundo se lembra do fazendeiro meio destrambelhado que Tony Ramos interpretou na novela Cabocla, não lembra? Você me sai de casa com bigode e me volta com essa cara pelada aí sem nenhuma explicação. Desembucha, Bonerge. B-O-A-N-E... R-D-E-S, Boanerges. Anota aí. B-O-A-N-E-R-G-E-S. O próximo é bem complicado. Ataxerxes, personagem da novela Felicidade. Eu? Mas que nome é esse? Só Ataxerxes leva jeito pra isso. Ataxerxes. Não sei falar esse nome. Aí quando para, piora. Tem que ser no embalo. Você não tem maldade em nada. É inocente, é puro, é o santo Ataxerxes. A-T-A-C-H-E-R-C-H-E-S. Desculpa, seu Ataxerxes, mas ninguém conseguiu soletrar o seu nome. Nota zero pra eles. Aí vai mais um nome. Siegfrieda, personagem da Débora Evelyn na novela Fera Ferida. Seja maior do que a gente essa cidade, Siegfrieda! Seja maior! S-I-G-F-R-I-D-A. S-I-G-F-R-I-D-A. Essa foi mais fácil do que a gente esperava. Uau! Sou boa. Quem acertar esse nome vai ganhar um troféu. Você está certa, Cipora. Você está certa. Cipora, Cipora. T-F-I-P-O. R-R-A. Deve ser D-Z-I-Z-Pora. P-O-R-A. S-I-P-O-R-A. Cipora. Que coisa, hein? Ninguém acertou. É, brincou com a minha pessoa. Como Cipora vai escrever assim? Bom, vem do autor, né? Quem sou eu? Tá bom, a gente dá um nome mais fácil. Presta atenção. Coragem, Zoroastra. Z-O-A-S-T-R-A. Z-O-R-O-A-S-T-R-A. Zoroastra. Fala sério, Zoroastra é muito fácil. Se liga então nesse outro nome. Professor Praxedes! Perfeito! P-R-A-C-H-E-R-S-I-S. Que coisa. Professor Praxedes deve estar muito triste. Não dá pra ter 100% de aproveitamento, né, meu povo? Tá aí mais um, Shaolin, personagem de Senhora do Destino. X-A-O-L-I-M ou C-H-A-O-L-I-M, um dos dois. Shaolin é com S-H, gente, poxa vida. Eu já te pedi um bando de vezes pra senhora só me chamar de Shaolin. Que Shaolin, coisa nenhuma, você nem chinês é? Pra terminar, um nome que caiu na boca do povo. Eu sou Raquel. Raquel, R-A-Q-U-E-L-E. Roque, Raquel. Quase não. A mãe de cada um vai no cartório, cada um escreve de um jeito que quer. Cleidilson. Cada um faz um negócio que quer, gente. Como é que é Raquel? Raquel é do jeito que eu escrever, que é assim. Quem diz que é o certo? É muita coisa pra minha cabeça. Que valeu, foi a tentativa. Espero que vocês tenham curtido aí. Valeu, até a próxima.